Olá a todos, esperamos que vocês estejam muito bem. Estamos aqui de novo convosco para vos trazer novas tarefas bem desafiantes e divertidas. Ok? Estão prontos? Antes, eu queria dar um recado a vocês e aos vossos pais. Como viram, eu estou aqui com uma máscara. Bem gira! Agora, vamos ter que nos habituar a trabalhar, a ir à rua, a ir à escola com estas máscaras. O desafio que eu proponho é que vocês, às vezes, quando estiverem em casa, ou quando estiverem a fazer os vossos trabalhos de casa, ou as nossas atividades de realização, coloquem a máscara para que se habituem a respirar e a falar com ela. Combinado? Vamos a isto? Até já! Olá! Hoje vamos fazer uma atividade em que vamos trabalhar a noção do corpo e a lateralidade. Para isso, vamos utilizar um balão e o jogo vai ser assim. Nós vamos ter que manter o balão o máximo tempo possível no ar, a tocar no balão. Então, vamos começar por tocar no balão apenas com as mãos. Vamos fazer? Está bem? Então, e vamos tentar manter o balão no ar 10 a 20 vezes, só com as mãos. Fazem comigo? Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Consegui 10 vezes. Se vocês tiverem alguém em casa que queira fazer o jogo com vocês, podem fazê-lo juntos, está bem? Agora, só podemos tocar no balão com os pés. Vamos experimentar? Isto vai ser mais difícil. 1, 2, 3, vá lá, até 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Boa! E agora, mais partes do corpo que possamos tocar no balão. Vamos espetar com a cabeça. Cabeça, oi, oi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, com a cabeça foi mais difícil. Agora, vai ficar mais difícil e vamos tocar no balão apenas com o lado esquerdo do corpo, está bem? Pode ser qualquer parte do corpo, a mão, o braço, o joelho, o pé, mas apenas o lado esquerdo, ok? Primeiro, vamos pensar qual é que é o nosso lado esquerdo, qual é que é o nosso lado direito. Ok, vamos lá então? Fazem comigo só com o lado esquerdo. Vamos tentar 10 vezes? Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa! Agora vamos tocar no balão só com o braço direito. Acham que conseguem? Vamos tentar? Só com o braço direito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Muito bem! Então, façam este jogo que é muito giro. Tentem arranjar um balão aí por casa. E façam-no se conseguirem, façam-no acompanhado. E beijinho! Olá, outra vez! Então, continuando a aproveitar o balão e também trabalhando a noção do corpo, vamos aproveitar o balão para desenhar o nosso corpo. Por exemplo, aqui no balão, como vocês podem ver, temos aqui o corpo da vaca Gina. A cabeça, o tronco, as pernas. E então, o que eu quero que vocês façam é que desenhem com um marcador, uma caneta, desenhem o vosso corpo no balão. Está bem? Não se esqueçam de nenhuma parte do corpo, da cabeça, o que é que nós temos na cara, está bem? O tronco, os braços, etc. Está bem? Então, vamos lá ver como é que o meu desenho fica. Vamos desenhar juntos? Para? Então vá, vamos lá começar.
Então, e já desenharam o vosso corpo? Eu já terminei, está bem, o meu desenho. Vamos mostrar juntos. Vocês mostram o vosso desenho e eu mostro o meu, está bem? Um, dois, três. Muito bem. Beijinho e até à próxima. Na próxima atividade deste vídeo, vamos trabalhar a coordenação oclomanual. Para isso, vão precisar de um caixote ou de uma caixa em cima de uma cadeira. Vão também precisar de alguns pares de meias. A seguir, colocam-se a 3 passos da cadeira. 1, 2, 3. O desafio agora é tentar acertar com as meias dentro do caixote. Vamos tentar. Tudo pronto e podemos começar. Uma. Podemos atirar por cima, podemos atirar por baixo. Isso. Temos várias formas de atirar as meias. Muito bem. Não se esqueçam que vão mudando entre a mão direita e a mão esquerda. Mais uma. Muito bem. Na nossa última atividade deste vídeo, vamos trabalhar a motricidade fina. Para isso, vamos precisar de uma mola, 20 feijões, ou contas, ou grãos, aquilo que vocês tiverem bem pequenino, e uma caixa. O desafio que vos vamos colocar é que, utilizando a mola, prendam um feijão e coloquem dentro da caixa. Então, vamos começar? Em 3, 2, 1, começar! Muito bem! Podem tentar agarrar o feijão de outra forma, este fugiu, com a mola em pé, que se torna ligeiramente mais difícil, mas também é possível. E pedimos-vos também que depois de fazerem com a vossa mão dominante, ou seja, com a mão com que vocês habitualmente escrevem ou desenham, façam com a outra mão, que vos dá menos jeito. No caso da Anamar, é com a mão esquerda. Está quase a terminar o desafio. Faltam 5. E 3, 2, 1. Feijão. Terminou. Muito bem. Até à próxima.